Fique em dia com a notícia. A Difusora passa a apresentar Rádio Comunidade. O mais completo programa de entrevistas e debates. Rádio Comunidade. Meio-dia e 10, boa tarde. Nós estamos chegando, hoje é segunda-feira, hoje é dia 25 do mês de julho do ano de 2016. Entre as datas que celebramos hoje, hoje é dia do protetor do motorista, né? Hoje é dia de São Cristóvão, que ele abençoe a todos, aqueles que acreditam, né? Aqueles que não acreditam, é uma boa direção para a turma toda, né? Aliás, aqui ainda mais, né? Nós temos muitos que apenas conduzem, né, um veículo, né? E aí conduz daquela forma que, tipo, salve-se quem puder, né? Meio-dia e 10 não é o assunto que nós vamos abordar. Quero agradecer de antemão aqui o carinho da sua audiência. Você que nos acompanha pela internet, Brasil, mundo afora, uma ótima tarde. Você que está aí nos 560 kHz, para nós é sempre um prazer podermos contar com o carinho da sua audiência. E como na última semana nós começamos a falar sobre suplemento, nós estávamos falando sobre quesito saúde, né? Ela fez um compromisso conosco e está cumprindo, né? Ela que é médica endocrinologista, né? Faz endocrinologia, metabologia e nutrologia no Hospital Med Center e atende também em outras instituições de saúde aqui da nossa querida patrocínio. Doutora Karina Alvarenga Ribeiro está conosco. Doutora, seja mais uma vez bem-vinda aqui à Difusora. Prazer para nós contarmos com a atenção e as orientações da senhora aqui mais uma vez. Boa tarde. Boa tarde, eu que agradeço o convite e espero realmente colaborar com a saúde da população, porque esse que é o fim, né? Esse que é o objetivo maior. Tá certo. E os pacientes, né, inclusive comentando com a doutora, ouvindo ela aqui e também se atendo à questão da importância, né, doutora, de cuidar de forma antecipada, prevenir alguma situação que porventura possa ocorrer com a sua saúde. Prevenir segue ainda como aquela velha máxima, né? Bem melhor do que remediar. Sim, com certeza. Se a gente pensar, nós estamos vivendo muito. Antes a gente morria mais precoce. E chegar na idade mais velha com problemas de saúde que poderiam ser prevenidos é uma consequência muito triste. Se a gente cuidar agora, a gente chega lá melhor do que agora. Bom, doutora, nós falávamos na última vez que a senhora participou conosco aqui sobre suplemento, ou seja, suplementação. Por exemplo, um paciente, vou voltar a ter um questionamento para que as pessoas possam reativar as suas memórias. Pessoas que são vegetarianas, por exemplo, elas também são bons pacientes para suplementação, doutora? Sim, hoje a dieta vegetariana ela tem sido assim, muito propagada como conceito de saúde, porque realmente diminuir a ingestão de produtos animais evita várias doenças do tipo cardiológicas, câncer, diabetes, pressão alta. Eu tenho uma paciente que se tornou vegetariana e, inexplicavelmente, porque a ciência não explica isso, ela se livrou de pedra na vesícula. Uhum. Só que virar vegetariano não é simplesmente hoje eu não como mais carne. Nós temos... Não é uma decisão sozinha não que a pessoa toma. Exatamente, porque senão vão faltar nutrientes e vitaminas. Então, o paciente vegetariano, ele é um ótimo paciente para suplementação. Tem que ser uma suplementação dirigida por um médico e não é simplesmente suplementação de whey protein, tá? É uma série de coisas, vitamina B12, ferro, vitamina D, uma série de nutrientes que estarão em falta que nós vamos precisar suplementar. Doutora, falando agora sobre cirurgia bariátrica, por exemplo, um paciente que passou por uma cirurgia bariátrica, ele tem que ser suplementado também? Esse é um dos maiores. Regra. Então, exatamente. Esse é um dos maiores problemas que eu tenho vivido aqui em Patrocínio. Cresceu muito o número de procedimentos de cirurgia bariátrica. A cirurgia bariátrica, ela tem sim o seu efeito bom, ela tem a sua indicação, mas o paciente acredita que é uma carta de alforria. Nunca mais eu vou ao médico. E não é bem assim. Quem faz cirurgia bariátrica, se fizer o bypass, se fizer a cirurgia de sleeve, nem tanto, mas se fizer o bypass, que é a cirurgia mais comum, que é a que retira parte do estômago e parte do intestino, fazendo um Y de Hook, que a gente chama, né? Esses pacientes, eles vão ter várias deficiências vitamínicas. Então, por exemplo, eu tenho pego pacientes com osteomalácia. O que, que é isso? O pós-bariátrico, ele não absorve o cálcio. Então, não adianta ele tomar leite, comer queijo, que vai faltar cálcio. E eles repõem, por conta própria, com aquele cálcio comum.
da farmácia. E aquele cálcio comum também não é absorvido, porque falta o ácido gástrico no estômago, falta a acidez do estômago para aquela absorção. E o que que ocorre se porventura essa injeção ocorrer? Então, sem aí, absorção? Aí vai jogar tudo fora, o organismo vai tirar sangue, vai tirar cálcio dos ossos e jogar para o sangue, e os ossos vão ficando fracos, vão ficando emborrachados, vai levar a fratura patológica, vai ficar um osso de péssima qualidade. Então, o paciente que era para ter uma osteoporose com 60 anos, ele vai ter com 20, 25, 40 anos. E isso é muito grave. Então, todos os pacientes bariátricos, eles precisam de suplementação de vitamina B12, de polivitamínicos. Existem polivitamínicos melhores do que os outros, não pode ser qualquer um. Sulfato ferroso, na maioria das vezes, tem que suplementar. E cálcio, e não é o cálcio comum. Além de suplementar, a gente tem que dosar esses nutrientes no sangue para saber se não estão em excesso. O excesso de cálcio faz pedra nos rins, faz nefrocalcinose, que leva à insuficiência renal. Ou seja, os problemas de pacientes que fogem do médico após uma cirurgia bariátrica são muito graves. Nós tivemos 2 óbitos. No meu consultório eu tive 2 óbitos que chegou para mim e a gente não deu conta de salvar, porque chegou em estado muito grave. Já estava avançado. Com deficiências muito graves. Então, fez cirurgia bariátrica, tem que estar na mão de alguém que sabe repor, que sabe fazer. Né? Não pode se aventurar. Não basta passar na farmácia, comprar um polivitamínico e está tudo bem. É muito mais complexo que isso. A cirurgia já é uma aventura, né? E não pode permanecer em clima de tipo, poxa, agora eu me viro sozinho. Então, a cirurgia, ela tem que ter indicação. Esses dias, o paciente foi ao consultório para pedir relatório, eu solicitei um exame, o paciente não fez, foi em outro profissional e conseguiu o relatório. É um exame que, às vezes, salva a vida do paciente. É um exame que contraindica a cirurgia, se vier positivo, mas porque o paciente tem outra doença. Então, assim, a gente tem que fazer as coisas com responsabilidade, né? Tá certo. E aí, de repente, surge também aquela questão, ah, mas o médico X, Y, Z, faz isso, aquilo, aquilo, outro. Então, tem que observar essa questão também, né? E, de repente, pode estar fazendo, mas é um malefício para a vida da pessoa. Exatamente. Às vezes, acontece. Bom, 12:17. Doutora, ainda com relação a essa questão, a senhora falou sobre o whey. Se o paciente tem alergia à lactose, por exemplo, que é algo muito comum hoje a gente vê aqui, em especial no nosso município, volta e meia tem uma pessoa, eu sou alérgico à lactose, coisa do tipo, qual whey deve se usar? Para os alérgicos à lactose, se tiver indicação do uso do whey, tem que ser um whey isolado. Se for alergia à proteína do leite, tem que ser um whey hidrolisado. Então, a gente tem que fazer essa diferença no consultório. Agora, muitas alergias e intolerâncias à lactose não são alergias à lactose. São síndrome do intestino irritável que são confundidas com intolerância à lactose. Então, é preciso diferenciar isso e a diferenciação é clínica. É o exame do consultório que faz diferença. Não adianta porque o vizinho teve e eu vou ter também. É, exatamente. E tirar leite de todo mundo também não é justo. E tirar leite tem que suplementar cálcio. Doutora, whey protein no paciente diabético, pode? As pesquisas recentes mostram que o whey protein ele traz benefício para o paciente diabético que pratica esporte, tá gente? Eu não estou falando do paciente diabético obeso, sedentário, que fica quietinho na casa dele. Aquele paciente que malha, que faz academia, que se cuida, o whey protein tem uma função. Ele é um alimento funcional, ele melhora a liberação de insulina, ele melhora a liberação de GLP-1, que é um hormônio benéfico para o paciente diabético, e ele ajuda na diminuição da glicose pós-prandial. Só que nós temos que calcular a quantidade, cada pessoa precisa de uma quantidade diferente. Então, não pode ter o uso por conta própria, que pode ser prejudicial. O excesso de whey no diabético tipo 2... e tipo 1 também, mas mais no tipo 2, ele vai depositar no fígado como gordura e vai virar uma esteatose hepática que pode progredir para cirrose e câncer de fígado. E ele também vai sobrecarregar os rins. Pacientes diabéticos que fazem academia e que estão com todas as suas funções
boas, né, função renal, não tem neuropatia, não tem nada que contraindique, podem se beneficiar do ACEM. Agora, doutora, aproveitando essa questão, vamos supor que há uma indicação médica para tal. É necessário se fazer um acompanhamento ou tipo, a pessoa, não, eu peguei lá com a doutora Karine uma indicação, vou usar para o resto da vida. Isso também não pode. Hoje os trabalhos científicos mostram segurança até 12 semanas, que seriam 4 meses, né? Mais do que isso, deve ser realmente reavaliado, se precisa e se não tem consequência, principalmente consequência renal. Doutor, eu li algo a respeito de whey causar resistência, insuficiência, ou seja, a diabetes e a creatina no paciente diabético. O que dizer disso? Tá, isso aí é o seguinte. Os pacientes gordinhos, agora está na moda, o mais difícil, José, é que a gente vai lidar contra os blogs e as redes sociais, né? Muita gente corre para a internet para saber, né? Exatamente, eles colocam lá, whey protein emagrece, aí começa todo mundo a usar whey protein. Então a gente precisa entender o seguinte, obesos que nunca fizeram academia, entram na academia e começa a usar o whey protein com a ilusão de que isso vai fazer perder peso. A primeira coisa é entender que o whey protein não emagrece. Você não terá resultados com o whey protein, resultados mais rápidos ou melhores resultados. E ele ainda pode, assim, vir a causar diabetes, resistência insulínica. O que, que é isso? Quando você toma o whey protein, ele ativa uma via metabólica para formar músculo. Se você for obeso, tiver um processo de inflamação causado pela sua obesidade, essa via metabólica ela pode ser desviada e provocar diabetes e causar e produzir metabólitos que vão causar resistência insulínica. Então, dar whey protein para gordinhos, sedentários ou recém entrar na academia, olha, eu não sou gordo, mas eu acabei de entrar na academia. Então eu vou tomar whey protein. Isso não vai trazer resultado e ainda pode provocar um diabetes. Doutora, falando em diabetes, a gente pode ter como entendimento de que um dos principais problemas da pessoa ver se está ou não com diabetes é o fato dela reconhecer que está obesa? Ou seja, tem gente que não gosta, né? Ah, não, não estou gordo, não. A obesidade é um fator de risco para diabetes. E às vezes as pessoas chegam para nós e falam assim, olha, doutora, eu estou gordinho, mas os meus exames estão ótimos. Só que o processo de estar acima do peso, ele provoca inflamação. Então as artérias do paciente inflamam, endurecem e eles, mesmo com exames normais, vão ter infarto, derrame, problemas cardiovasculares, problemas articulares, né? Câncer. A obesidade é fator de risco para câncer, principalmente câncer de intestino e de fígado. Então, realmente, a gente tem que estar atento com o excesso de peso. Doutora, creatina funciona se tomada antes ou depois de um treino? Isso aí é outro modismo. Os bombadões dizem, olha, toma logo após o treino, toma antes do treino, porque você vai chegar bombado, né? E não é assim. O que tem de verdade nisso? Pois é, a creatina é um bom suplemento, se usado de forma correta, só funciona a creatina monoidratada. Essas outras creatinas que estão pintando no mercado é marketing. Esse é um mercado bem poderoso no marketing, né? E o marketing vende, né? Se amanhã lançar uma cueca xadrez de bolinha amarela, vende. E que reduz o diabetes, vende mais ainda. Que aí eu ia gostar. Mas enfim, esse é um mercado realmente que a gente tem que tomar muito cuidado. A creatina monoidratada, ela funciona. A gente não faz contínuo, porque o organismo acostuma. Tem a quantidade correta e ela funciona se tomada após o treino, porque o carboidrato e a proteína que a gente ingere após o treino, ele ajuda na absorção da creatina, tá? E o paciente não deve usar isso de forma indevida. É preciso calcular, é preciso fazer ciclos, porque senão não vai ter resultado. E eu já digo, não suplemente nenhum deles, nem creatina, whey protein, se você acabou de entrar na academia. Isso não funciona. Espere a fase de adaptação. Na fase de adaptação, procure um profissional que sabe calcular e sabe o que te indicar. Muitas vezes o paciente se frustra. E ele chega no consultório, a gente faz os cálculos, tem um programinha para fazer esses cálculos, e vira para ele e fala, olha, por enquanto, você não precisa disso.
por enquanto a indicação é essa. Mas e os amigos, está todo mundo tomando, ele quer também. É. E você já viu também, esses dias eu morri de rir, tem um blogueiro aí do Instagram que botou lá, não pode comer isso, não pode comer aquilo, tira isso, tira aquilo. De repente ele tira uma foto com a mesa cheia de suplementos, quer dizer, você tira lactose, você tira glúten, você tira isso, você tira aquilo, mas um monte de produto industrializado pode. E o que tem no produto industrializado? São os mesmos conservantes, conservadores. Então, realmente, assim, virou um marketing, virou um meio de ganhar dinheiro. E falar tudo o contrário que a ciência tem mostrado, também está fazendo essa galera ganhar dinheiro. Bom, doutora, cafeína no paciente diabético, o que dizer disto? Cafeína no diabético não se deve usar. Primeiro que a cafeína, ela funciona por quê? Porque ela é adrenérgica, ela mobiliza ácido graxo para o sangue, então o organismo do paciente vai queimar gordura ao invés de queimar glicogênio. Porém, no paciente diabético, nós temos dois problemas. Primeiro, que aumenta a glicemia pós-prandial, então a glicose vai descompensar. E segundo, que a cafeína é adrenérgica, então a chance de você ter um problema cardiovascular é grande. Então, cafeína no diabético, não. Tá? Creatina, sim, com acompanhamento, porque nós vamos ter que fazer a urina de 24 horas numa metodologia diferente do que se pede normalmente. Agora, a cafeína realmente não se mostra segura. Doutora, os esteroides anabolizantes. É muito comum o uso de anabolizantes para melhorar a performance. O que, que isso pode causar? Eu queria convidar os ouvintes a acessar a minha página no Facebook e assistir o depoimento de um moço que perdeu a esposa por causa dessa modulação hormonal. É uma menina muito bonita, jovem, e ele dá um depoimento num vídeo que eu compartilhei como público na página Endocrinologia, Metabologia e Nutrologia. Entra no Face, digita Endocrinologia, Metabologia e Nutrologia, que tudo vocês. Tudo, com vírgulas, né? E vocês vão encontrar a minha página. Se não encontrarem, acessa o meu perfil, Karina Alvarenga Ribeiro, que também está publicado como público. E se puderem, até me ajudem a compartilhar, porque é muito triste o que está acontecendo. Existe uma medicina da estética, sem levar em conta as consequências. E essa medicina é o uso dos anabolizantes, é o uso desde modulação hormonal, que é um mito, que não existe, porque a gente trata deficiências hormonais, a gente não modula hormônio, a gente dá hormônio. Não existe hormônio bioidêntico, existe hormônio. O hormônio da tireoide é bioidêntico, o estradiol é bioidêntico. Então, quando um profissional propaga a utilização desses hormônios como melhores, ele está apenas fazendo o marketing. Nós fazemos a reposição correta de hormônio. Correta. Tem indicação? Repõe. Não tem indicação? Vamos mudar outras coisas, o que é necessário mudar. E os esteroides anabolizantes são os maiores riscos que os jovens estão vivenciando hoje. Nós vivemos uma cultura da normalidade, tudo é normal, então o jovem está tendo acesso a essas coisas. E pode causar vários problemas. Desde problemas simples como acne no rosto, irregulação menstrual, barba na mulher, né? Aumento de pelos, agressividade, tá? Problemas mais graves como doenças do coração, tromboses. O ano passado em Patos teve um caso, não era minha paciente, teve um caso de morte de uma menina de 22 anos que fez uma trombose cerebral por uso de anabolizantes. E os profissionais que indicam isso, eles dizem que ciclos e doses menores não são problema. Todo hormônio, para fins estéticos, ele causa problemas. Porque ele é feito em doses infinitamente maiores do que as doses que o nosso organismo produz. Então, não existe proteção contra o excesso de hormônio. O que dá resultado rápido causa problemas. Causa ainda problemas de pressão alta, de diabetes, de infertilidade. No homem há uma atrofia testicular, na mulher um crescimento do clitóris e atrofia das mamas, no homem ginecomastia, que é crescimento das mamas, e há também a obesidade rebote.
assim que o paciente parar de usar, ele vai ganhar gordura. E aí o risco de várias outras doenças aumenta muito. E ainda existe o risco de câncer de próstata, câncer de útero e câncer de fígado. Então não existe anabolizante seguro e é importante que os jovens estejam atentos. A saúde ela tem que estar ligada à estética. A estética sem saúde não fica bonito. A pessoa emagrecer sem saúde, ela fica magra, ela não fica bonita. A pessoa que emagrece com saúde, ela fica magra e bonita. São coisas diferentes. Tá certo. Doutora, nós estamos lamentavelmente caminhando já para o encerrar desse nosso bate-papo. Eu tenho segundos, mas uma pergunta que eu não posso deixar de fazer para a senhora. Outra substância muito usada pelo preço e o acesso, né, a insulina. De que forma a senhora, a medicina, vê esse produto? Nós tivemos um óbito em Patrocínio, um óbito não, desculpa, uma complicação do uso de insulina o ano passado aqui em Patrocínio. Uma jovem que queria ganhar peso, usou insulina por conta própria, eu não sei quem indicou a dose, e ela realmente teve um AVC, acidente vascular cerebral, e ficou sequelada. Esse caso ficou muito assim, a população se mobilizou com isso, porque é uma menina muito bonita, muito jovem, inteligente. Então, gente, a insulina, ela é um hormônio barato, e ela faz você ganhar peso, gordura e massa, não só massa, mas é muito perigoso. Pode colocar a vida do paciente em risco, como qualquer outro hormônio usado somente para fim estético. Doutora, quero muito agradecer a senhora por ter estado aqui, as informações prestadas. Na última vez que a senhora aqui veio, a senhora falou de uma promoção no consultório para pacientes diabéticos. Segue ainda? Segue. Os pacientes diabéticos estão com uma campanha no consultório. Nós estamos tentando facilitar o acesso deles à consulta, a fim de conscientizar a importância de descobrir o diabetes precoce e tratar adequadamente para evitar complicações. É só ligar? É só ligar. Qual que é o telefone? 3839-5615. Tá certo. E o nome da secretária? Iohane. Só falar com ela e organizar. Exatamente. Não vou fazer consulta esse mês, vou fazer o mês que vem, mas pode ligar e agendar. Pode ligar e agendar. Doutora, muito obrigado. A senhora vai voltar mais vezes, né? Obrigado. Obrigada pelo apoio. Bacana. Tá aí a doutora Karina Alvarenga Ribeiro participando com a gente. 12:31. Vem aí o Jornal da Itatiaia. A todos um abraço. Boa semana. Até amanhã, 12:07.